Muito bem, já de volta aqui no Balanço Geral. E agora eu quero chamar a Júlia Laporte, que ela está na nossa redação e vai trazer informações sobre o caso de uma criança que ficou presa em casa durante um incêndio e foi resgatada por vizinhos. Júlia, o que, que você tem sobre isso aí? Oi, Tibé, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo que está assistindo a gente. Isso aconteceu no bairro Santo Antônio, em Itabirito, cidade que fica na região central de Minas e que fica a 55 quilômetros de Belo Horizonte. De acordo com pessoas que moram perto, o menino de 7 anos de idade, ele estava sozinho em casa quando o incêndio começou. Ainda não se sabe como o fogo teria começado. Por causa da emergência e do risco que a criança corria, os vizinhos se uniram para fazer o resgate pela janela de acesso à rua. Esse resgate aconteceu antes da chegada dos bombeiros. Segundo os militares, quando os bombeiros chegaram à casa, o imóvel já estava todo tomado pelas chamas. 8 mil litros d'água foram utilizados no combate. Felizmente, ninguém, nem a criança, se feriu. Ainda segundo os bombeiros, o fogo danificou a estrutura da casa e a Defesa Civil Municipal de Itabirito teve que ser chamada ao local. Tibé, o jornalismo da TV Record Minas entrou em contato com a Polícia Civil para saber a causa do acidente e também com a Defesa Civil de Itabirito para saber se a casa teve que ser interditada e ainda aguarda um retorno. É com você. Tá certo, Júlia. Obrigada, Júlia, entrando ao vivo aqui com a gente.